programa Visão Empresarial. Olha só, estou trazendo novidades para vocês. O que não está faltando no programa de hoje são novidades, empreendimentos novos aqui na cidade de Araguari. Vocês acompanharam comigo no primeiro bloco a inauguração do novo espaço da Nayara e da Valéria Laroca, né, a La Santé. Araguari realmente é uma cidade agraciada, abençoada por grandes empreendedores. E olha só ao lado de quem eu estou, de Bruna Zamboni, mais uma jovem empreendedora na cidade de Araguari, trazendo aí novidades para nós, mulheres, que trabalhamos, que corremos muito, mas que queremos também ter qualidade de vida e, principalmente, estar bem no dia a dia. Não só, né, para as pessoas, mas principalmente para nós. E a Bruna está trazendo um aparelho revolucionário. Primeiro, Bruna, é um prazer receber você pela primeira vez no programa Visão Empresarial. Então, eu estou trazendo aqui para Araguari agora, aqui no Espaço Blanc, uma plataforma laser. Essa plataforma ela faz vários procedimentos. Depilação, remoção de tatuagem, estrias, microvarizes, rejuvenescimento facial, tratamento para flacidez. Então, são diversos procedimentos que a gente faz, que a gente pede que as pessoas venham e façam uma avaliação para a gente indicar qual que é o melhor tratamento. Agora, é interessante porque, a partir da segunda aplicação, a pessoa já obtém os resultados. E hoje as pessoas estão muito preocupadas com isso, né? A questão do tempo, porque todo mundo trabalha, corre muito, então o tempo hoje está escasso para todo mundo. E com esse aparelho, você obtém esse resultado mais rápido. É verdade. O laser ele traz uma facilidade muito grande, porque é uma sessão ao mês e as sessões são rápidas, porque o aparelho ele é muito rápido. Então, no máximo uma hora, dependendo do procedimento, a gente consegue atender o paciente e ele volta só um mês depois para fazer a outra sessão. Você falou na questão aí da tatuagem. Tatuagem virou, né, gente, uma febre. Todo mundo faz tatuagem, tem gente que faz tatuagem no nome do namorado, de repente briga com o namorado, tem que tirar. É complicado essa remoção? A remoção ela é parcial. A tatuagem não sai completamente, mas a gente consegue clarear bem e fica só um sombreado que, dentro de 2 anos, a gente consegue tirar tudo. E pode fazer uma outra tatuagem, assim, que não seja nada tão evidente, assim, um nome, né? Coloca lá um bichinho, uma florzinha, alguma coisa para tampar o sombreado também, se preferir. Pode sim. Muitas pessoas preferem só clarear um pouco para poder fazer outra por cima. Agora, depilação, né? Todo mundo quer estar bonito para ir para o clube, para ir para a praia, para o dia a dia, para colocar uma saia, para ficar tranquila. Depilação, ela é indolor? Como que funciona? Ela é totalmente indolor e é outra facilidade, né, que a gente vê. Então, a gente vai fazer um procedimento de depilação aqui para demonstrar que é o que hoje as mulheres mais procuram, né, para poder estar fazendo a depilação. E ela é totalmente indolor? Totalmente indolor. Então, agora, gente, vamos acompanhar esse procedimento e, olha, eu te aconselho, liga, já marca o seu horário, né, para você ficar tranquila, livre-se desses pelos, né, que incomodam tanto. Aqui, olha, você já tem a solução, aqui no Espaço Glam, com a doutora Bruna Zamboni. Então, vamos lá, vamos acompanhar, né? Vamos lá. Gente, microvarizes, que é uma coisa que deixa a mulher mais chateada do que isso? Não tem, né? Não existe. Coloca um vestido, tá lá danadinha. Coloca uma bermuda, vai para a praia, vai para a piscina, tá danada da microvarizes lá incomodando. Seja morena, seja loira, que cor que for, ela aparece. Não tem jeito. E não tem meia que dê resultado, que tampe, né? Então, no laser, a gente também traz essa solução. A gente trata as microvarizes em torno de 3 sessões, a pele já está clarinha, livre das microvarizes. Tem alguma contraindicação? As contraindicações são as contraindicações gerais do laser, né? Gravidez, amamentação não é indicado, alguns tipos de cicatriz que a pessoa tenha. Por isso que a gente pede que a pessoa venha para fazer uma avaliação e eu vou explicar como que acontece o procedimento, todas as contraindicações que a gente tem, para deixar a pessoa sem nenhuma dúvida. Nós vamos mostrar esse procedimento agora das microvarizes para você. E olha, pode ter certeza, é totalmente indolor e o resultado realmente é muito rápido. É muito bom o resultado, sim.
Então vamos lá acompanhar. Novidade, não dá para falar em um programa só. Mas é claro, vocês vão acompanhar tudo isso com muito detalhe, né? Passo a passo, no programa Falando de Saúde, com a minha querida amiga Nubiana, que hoje eu estou aqui, né, tentando fazer o trabalho dela, porque essa parte do Falando de Saúde não tem ninguém que faça melhor do que a minha querida amiga Nubiana. Mas como ela teve um compromisso, eu vim aqui conversar com a Bruna, mostrar esse espaço novo, maravilhoso, aqui no Espaço Glam, e eu tenho certeza que você já vai correr, vai ligar, já vai agendar o seu horário. Agora, rejuvenescimento, né? Quem não quer ficar jovem para sempre, né? Com a pele bonita, pelo menos, né? E isso é muito importante, a aparência da pessoa. Não é questão da gente brincar, falar, ah, quer ficar jovem, juventude, mas não é. Aparência, uma pele bem cuidada, uma pele bonita, né? Claro que a idade vai chegar para todo mundo, é impossível não chegar, mas a pessoa tem a condição hoje, com as altas tecnologias, de estar com a pele, né, bem, com uma aparência legal, uma aparência bonita, e dá para ser feito isso com muita tranquilidade, sem corte, sem dores, sem traumas, sem roxos. Dá para fazer sim. O laser também traz o rejuvenescimento, que além de rejuvenescer a pele, tira as manchinhas que a gente tem por conta do sol, tudo em uma aplicação só. Né? Tira as manchas e faz o rejuvenescimento com o mesmo laser. E é em torno também de umas 3 sessões, uma vez ao mês, que a pessoa vai vir para ficar com a pele mais rejuvenescida. Fez a primeira sessão, vai descamar, o que vai acontecer? Dá para a pessoa trabalhar? Vai ficar um pouquinho vermelho no dia, vai descamar um pouquinho, mas em torno de 4 dias a pele já volta ao normal. Então pode fazer aí numa quinta-feira e na segunda-feira trabalhar normalmente? Pode, sem problemas. Nossa, olha aí, gente, é muito fácil, é muito tranquilo. Essa avaliação é... Pode ligar, faz essa avaliação e rapidinho já marca para fazer aí a primeira sessão? Pode, a pessoa ligando vem aqui e faz uma avaliação. A avaliação é gratuita. A gente já agenda para o dia que o laser vier e fazemos o procedimento. Então, olha só, vamos deixar o telefone, que agora todo mundo já vai querer ligar para ficar com a pele mais bonita, sem estria, sem esses pelos indesejáveis. Né? E, é claro, né, com aquela aparência legal. Então, podem ligar, agendem sua avaliação. O telefone é 3242-7912. Bruna, parabéns. E só para deixar bem claro aí para todo mundo já correr e ligar, dia 22 de maio o aparelho está aqui no Espaço Glam, então corre a agenda, porque tem oportunidade para todo mundo ficar mais bonito. Isso, dia 22 o laser vai estar aqui e a gente vai estar atendendo das 8 às 18 horas. Então, o pessoal pode ligar para agendar seu horário. Conferiu o endereço do telefone? Então, corre, liga, já marca o horário com essa moça bonita aqui, ó, para você ficar em forma, né? Já começar aí mês de maio, junho e julho, perfeita. Isso você encontra aqui no Espaço Glam. Agora, confere comigo um pouquinho das imagens desse espaço tão bonito. Complex.
like a song, and just like that, all my walls come down. It's like a private joke, just meant for us to know.